Mais uma dica bem bacana aqui no canal, minha linda, minha amiga querida, que me acompanha sempre. Olha que gracinha esse boneco de neve para você enfeitar aí a sua mesa, a sua árvore. Enfim, você pode colocar aonde você quiser aí na sua casa, minha amiga. Olha que gracinha esse boneco de neve. Alguns vídeos anteriores eu ensinei a fazer ele para pendurar na árvore. Hoje eu trouxe para você colocar na sua mesa. Não é bacana? Quer aprender? Assiste o vídeo até o final. Olá, minha amiga! Tudo bem com você? Espero que sim, tá bom? Bom, se você é nova por aqui e ainda não me conhece, eu sou Debbie Colombo do Criando e Reciclando. Muito prazer! Agora, se você não é inscrita no meu canal, minha amiga, se você ama artesanato como eu amo, é um motivo enorme para você se inscrever agora, ativar o sininho para você não perder nenhum vídeo novo, porque todas as terças, quintas e sábados tem vídeo novo aqui no canal e eu tenho certeza que você não vai querer perder, tá bom? Então, vamos ao passo a passo. Vamos começar o nosso passo a passo. Vamos precisar de duas bolas de isopor, uma um pouquinho maior que a outra, tá? Não importa o tamanho, que você que vai decidir o tamanho do seu boneco. Vamos precisar de fitas número 1, branca. Lã de duas cores. Eu usei meia pérola para fazer os olhinhos, mas você pode fazer com canetinha, com olhinhos que mexe, do jeito que você quiser. Uma base circular para você colocar o boneco, tá? Olha, as lãs a gente vai recortar, depois eu vou passar as medidas. Vamos precisar de um cachecolzinho, tá vendo? Ó, que gracinha! Eu fiz ele com 30 centímetros, 4 pontos de tricô. Bem fácil, tá? Qualquer uma sabe fazer um tricôzinho, né, amiga? Tesoura, cola quente. Vamos precisar de três araminhos. Pode ser qualquer araminho. Eu tinha esse daqui, então eu utilizei aquela fita para você encapar flores, sabe? Bem fácil de achar. Um palito de churrasco e dois pedacinhos de feltro, um laranja, um marronzinho e um pedacinho vermelho para fazer a boquinha, tá bom? E alguns enfeitinhos para você colocar na touquinha do seu boneco de neve. Eu utilizei essas estrelinhas aqui que eu recortei de EVA com glitter. Vamos precisar também de um pedaço de cartolina 20 centímetros por 1,5 centímetro, que vai ser a base para fazer o gorrinho. E eu não sei o nome disso aqui, gente. É de ser alguma coisa de enfeite de Natal, né? Bom, isso aí. Agora nós vamos pegar nossas bolinhas. E vamos lixar essas partes que tem, essas rebarbas, tá vendo? Em todas as duas. E vamos lixar, deixar ela bem retinha para ficar de pezinho assim, tá vendo? Ó, embaixo e em cima. Nas duas, ok? Muito bem. Agora nós vamos começar a encapar elas com fita de cetim, a número 1. É bem simples, já ensinei no outro vídeo, que é o bonequinho de neve para pendurar, que era só a cabecinha, é a mesma técnica. Quem já assistiu viu como é que faz. Mas é simples. Você vai pôr uma gotinha de cola quente, vai colar na sua fitinha e vai até o outro lado. Cola novamente, pinguinho de cola, tá? Bem pouquinho mesmo. E vai lá novamente na outra ponta. Aí um pinguinho de cola de novo e assim sucessivamente. Aí você vai colocando não em cima da outra, mas ao ladinho, tá? Bem de ladinho uma da outra. E vai fazer isso em toda a volta da bolinha. Olha, agora você vai do lado, tá vendo? Ó, vai do outro lado e dá um pinguinho de cola. Sempre coloca o pinguinho de cola para não escapar. Aí vai novamente lá do outro lado, ó, tá vendo? E assim você vai fazer em toda a volta da sua bolinha. É bem simples. Se não entendeu, volta o vídeo, que é bem fácil, tá, amiga? Não vai deixar de fazer por conta disso. E vai fazendo, ó, e vai enrolando até o final. Não pode deixar nenhum espacinho de bola de isopor aparecendo, tá bom? Aí no final é só você fazer o acabamento, dar um pinguinho de cola, cortar o excesso da fita e passar cola quente na pontinha, olha. Pra ela grudar bem, colar bem, tá bom? Pra não escapar. Tá vendo, ó?
Bom, minha amiga, vamos dar uma pausa bem rapidinho aqui no passo a passo, que eu quero dar um recado para você aí que é artesã iniciante ou até mesmo uma artesã profissional já avançada que está com um grandíssimo problema de vender o seu artesanato. Isso é comum, tá, amiga? Quase todas nós temos problemas de vender. Mas euzinha aqui, Deb, tenho a solução para você. Eu tenho um mini curso gratuito com 7 aulas. Com a Karine Otto, é um curso maravilhoso, gratuito e amiga. Para você receber, para você ganhar, é só você assistir o vídeo até o final, terminar de assistir o passo a passo, que lá eu vou te explicar como ganhar esse mini curso. É bem fácil, tá bom? Então eu te espero lá. Agora nós vamos pegar as duas bolinhas que já estão encapadas com fita e vamos unir uma na outra, ok? Você vai escolher o lado mais perfeitinho, mais bonitinho para ser a frente e vai passar bastante cola quente e segurar até a cola secar para unir uma bola na outra, como eu estou fazendo no vídeo, ok? Vai ficar assim. Agora nós vamos fazer o gorrinho. Vamos pegar a cartolina de 20 centímetros por 1,5 e vamos uni-la e fazer um elo. Aí você mede na cabecinha do seu boneco para ver se tá um tamanho bom, tá? E vai ficar assim. Agora nós vamos pegar os novelos de lã e vamos cortar 75 pedaços de 25 centímetros. Eu cortei 60 azul e 15 branco, ok? Aí vai do seu gosto, da sua escolha, tá bom, minha amiga? Aí você vai pegar e vai fazer uma argolinha, tá vendo? E vai passar a lã por dentro. Olha, presta atenção. Faz uma argolinha, passa a lã por dentro, ó. Tá vendo, ó? E faz um tipo um lacinho, um nozinho, ó. E você vai fazer isso em toda a volta do elo aí de cartolina, tá? Ó, faz um lacinho, passa a lã por dentro e dá um nozinho, ó, e puxa. Mais uma vez, ó. Faz uma argolinha, passa a lã por dentro e puxa. E assim vai formando os lacinhos, tá vendo? Você vai fazer isso em toda a volta e ele vai ficar assim. Agora, o restante você vai fazer de outra cor. Eu escolhi o branco e é o mesmo procedimento. Faz o lacinho, passa a lã por dentro e puxa. Tá? É um procedimento fácil que a gente usa bastante no artesanato. Olha, tá pronto, vai ficar dessa maneira. Agora, o que nós vamos fazer? Nós vamos pegar. Ajeitar bem direitinho e vamos dar três nozinhos. Vai dar duas passadinhas, enrolar duas vezes a lã e dar um nozinho. Uns três nozinhos já tá bom. Ó, eu uso uma bolinha de isopor pra ficar com formato, tá vendo? Ó, ajudou bastante colocar essa bolinha lá dentro. Aí é só dar bastante nozinho e agora nós vamos cortar a franjinha, tá? Agora nós vamos acertar todas essas pontinhas, vai ficar aparecendo mais ou menos um pompom. Olha, vai cortando, aí você vai vendo a altura que mais te agrada, tá? Eu achei que assim ficou bom, ó. E tá pronto o nosso gorrinho. E o cachecol é aquilo que eu falei, tá? 30 centímetros com 4 pontos de tricô. Aí depois você faz a franjinha também nas pontinhas, tá? Olha que graça que ficou. Muito bem. Agora nós vamos fazer as mãozinhas. Vamos pegar três araminhos. Eu já tinha alguns araminhos encapados aqui, tá? Aí vamos unir os três e vamos envolver com essa fita floral. Tá? Se você não tiver, minha amiga, você pode usar durex também, tá? Ou fita crepe. Aí só que as pontinhas você não enrola. Você vai deixar como se fosse a mãozinha do nosso boneco, tá vendo, ó? Vai ser como se fosse os dedinhos dele. Agora nós vamos modelar, ó, em volta do pescocinho. Tá vendo, ó? E vai ficar assim, ó, com essa voltinha. Aí é só passar cola quente e colar no pescocinho do seu boneco. Muito bem, ó. Ajeita direitinho, tá? Passar um pouquinho mais de cola para não sair. E agora você vai colocar o cachecol. Aí ajeita bem bonitinho, tá? Com todo o capricho que a gente costuma fazer.
e dá uns pinguinhos de cola para ele não sair do lugar. Olha que graça. Bem fácil, né, minha amiga? Agora vamos colocar o gorrinho. Ajeita direitinho, depois você passa a cola por dentro e é só colocar na cabecinha, ó. Muito gracinha, né? Eu tô apaixonada por esse bonequinho. Aí dei mais uma ajeitadinha, mais uma paradinha no gorrinho, olha. Agora nós vamos fazer o quê? Agora, nós vamos colocar os olhinhos. Se você não tem meia pérola preta, pode ser botão, mini botão, pode ser canetinha mesmo, tá? O que você tiver aí, minha amiga, tá? Pode improvisar também. Aí você só ajeitar, colocar os olhinhos. Agora nós vamos fazer o biquinho, o narizinho. Vai pegar um pedaço de feltro laranja, vai enrolar e fazer tipo um canudinho, ó. Tá vendo? Aí você cola. E corta o excesso. Olha que graça. Perfeito, né? Muito simples de fazer. Aí é só colar no seu bonequinho. E agora a boquinha também é um pedacinho de feltro vermelho e é só colar. Praticamente pronto o nosso boneco. E para enfeitar o gorrinho, eu colei algumas estrelinhas que eu cortei no EVA com glitter. Também é opcional, tá, minha amiga? Bom, agora nós vamos pegar um retângulo marrom e vamos fazer a vassourinha. Olha, você vai pegar e vai picotar dessa maneira que eu fiz, ó, e enrolar num palito de churrasco. Aí você fecha, enrola, cola, mede a altura da mãozinha e corta o palito de churrasco. E é só colocar na mãozinha dele, ó, e envolver no arame. Certo? E a base embaixo eu cortei um círculo de EVA verde com glitter. Você pode colocar isopor, você pode colocar papelão, o que você quiser embaixo, tá? Eu achei o EVA mais prático e mais rápido. Aí é só colar o seu bonequinho para ele poder ficar de pé e colocar alguns enfeites em volta. Eu coloquei isso aqui que eu não sei o nome disso. Eu acho que é Fluflu. Não sei. Quem souber, deixa aqui nos comentários para nossas colegas saberem, tá bom? Me ajuda aí, minha amiga. E tá pronto o nosso bonequinho. Não é uma gracinha? Se gostou da dica, minha amiga, deixa um like aqui para mim e eu te espero no próximo vídeo. Então, o que que você achou desse passo a passo? Bem facinho, né? E a dica, gostou? Se gostou, deixa um like aqui pra mim, amiga, que ele é muito importante, tá bom? Nunca se esqueça de deixar o like e também seus comentários, que eu amo responder todos eles, tá bom? Aí você tá falando assim, Débora, para de blá blá blá, cadê o mini curso gratuito que você prometeu pra mim? Simples, amiga, é só você clicar aqui no link que eu vou deixar na descrição desse vídeo, que é o link do meu WhatsApp, tá bom? É só você clicar, deixar seu nominho, não esqueça de deixar seu nominho, que eu te envio na hora e também dizer que veio do meu canal, tá? Senão eu não vou enviar. Brincadeira. Então, é só você clicar que eu te envio na hora. Caso demore um pouquinho, tenha um pouquinho de paciência, que eu devo estar ocupadinha, mas assim que eu ver a sua mensagem, eu te envio na hora, tá bom, amiga? Não esqueça do like. Se você ainda não é inscrita no canal, se inscreva, tá bom? E eu vou te esperar no próximo vídeo. Tchau!